Olá, estamos de volta com informações sobre a visita do presidente Michel Temer ao Rio de Janeiro. Ele está neste momento no Comando Militar do Leste, onde acompanha as ações da intervenção federal no estado. A intervenção foi decretada pelo governo federal em fevereiro deste ano para enfrentar a crise de segurança pública no estado. As ações envolvem esforços integrados da União, do estado e das forças locais no combate à criminalidade. A NBR traz para você todas as informações sobre essa agenda do presidente. E olha, agora há pouco, o general Barros, comandante do Comando Conjunto, falou sobre os resultados, até agora, das ações da intervenção federal no Rio de Janeiro. Para cá, realizamos mais de 100 operações. Para termos uma ideia, da decretação da garantia da lei de ordem, do ano passado até fevereiro, foram 20. De fevereiro para cá, passaram de 100. Diversos tipos de atuação e sempre integrado com os órgãos de segurança pública aqui do estado do Rio de Janeiro. Evidentemente que há ações mais contundentes, ações menos contundentes. E qual que é o principal objetivo? São ações emergenciais para a diminuição das manchas criminais. E nós estamos tendo muito bons resultados. Nós falamos de mais de 99 mil militares empregados, ou seja, que se repetiram nessas mais de 100 operações. Nós estamos falando de quase 100 mil quilômetros patrulhados, que nós estamos rodando todo o Rio de Janeiro. Mais de 6 milhões de habitantes beneficiados, direta e indiretamente. Falamos mais de quase 500 presos dentro das ações do Comando Conjunto. Então, são alguns índices que nós temos. Agora mesmo no Alemão, em 2 dias de operação, nós tiramos de circulação de armamento e drogas mais de 4.200.000. Olha, e quem vive no Rio de Janeiro espera por dias melhores depois das ações da intervenção federal no estado. Os efeitos já começam a ser sentidos pela população. Pedro tem na intervenção federal a esperança de que os índices de violência no Rio de Janeiro diminuam. Quem sabe assim, ele possa ter de volta a filha que deixou a cidade para morar em outro país, fugindo da insegurança. Corta o coração porque a gente, principalmente eu que amo esse país, adoro, curto, e ver que a minha filha saiu daqui por causa da violência, foi morar em Portugal, isso me entristece. Pedro é dono de uma loja no Mercadão de Madureira, na zona norte da cidade, e já percebe a região mais segura. Nós estávamos com um problema de roubo aqui, de saidinha de banco e tal. Assim que ficou montada essa segunda companhia ao lado do Mercadão, a violência caiu 60%. Quer dizer, onde há polícia, você pode ter certeza que as pessoas respeitam. E tanto na intervenção, eu acho isso fundamental, onde você vê o poder de polícia, você vê que o índice cai assustadoramente. Com pouco mais de 100 dias de intervenção, os resultados começam a aparecer com queda, por exemplo, no número de crimes contra o patrimônio, como roubo de cargas e de veículos. O Instituto de Segurança Pública, que tem monitorado a situação, busca os dados nos boletins de ocorrência registrados na Polícia Civil e devolve as informações ao Estado de forma detalhada. Os efeitos da intervenção também já são sentidos pelo Carlos, que mora no Meier, na zona norte do Rio. A gente vê que, principalmente quando tem um maior fluxo de tropas nas ruas, passando e tal, a criminalidade reduz bastante. Porque se tem alguma coisa que ainda oferece um pouco de medo ou resistência à bandidagem, à marginalidade, eu acho que isso a gente pode traduzir pelas Forças Armadas. Então, por exemplo, tendo o Exército na rua, tendo a Marinha, a Aeronáutica, o respeito parece que volta. Uma das primeiras comunidades a receber operações da intervenção federal foi a Vila Kennedy, na zona oeste do Rio. Além da atuação das forças de segurança, a região também passou a contar com serviços sociais. Aquela comunidade da Vila Kennedy recebeu uma série de outras ações, como, por exemplo, a reestruturação da Unidade de Polícia Pacificadora, como a reestruturação e fortalecimento do próprio Batalhão de Polícia Militar da área, que é o 14º Batalhão de Polícia Militar. Também foram realizadas ações sociais na comunidade, então houve uma grande ação social inaugurando essa entrada dos serviços de Estado dentro da comunidade, na área de saúde, na área da educação, na área da assistência social.
coleta de lixo. O que nós conseguimos de melhor até agora foi exatamente isso, caracterizar um fortalecimento das instituições, um resgate da credibilidade, da autoestima das corporações policiais e um trabalho integrado em que cada uma dessas corporações faça, cumpra a sua missão e que fique muito claro que elas são interdependentes, uma depende da outra. O interventor não tem dúvidas, o resultado final será positivo. A situação vai melhorar. Você começa a observar o seguinte, começa a observar a postura do policial na rua. Tá? A própria postura do policial na rua, ela está mudando. O policial agora ele já fica fora do carro, a apresentação do policial vai melhorar, porque o que mais tem contato com a população é exatamente a polícia militar, que é um policiamento ostensivo. Né? Então, a situação vai melhorar aos poucos, não se acaba com o crime como um todo, mas os índices vão reduzir, tenho certeza disso. Daqui a pouco nós voltamos com mais informações sobre a visita do presidente Michel Temer ao Rio de Janeiro para acompanhar as ações da intervenção federal no estado. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.